Inimigo chegando na AO. Que abazão. Caraca. Peixinho. Lá, peixinho. Mas e a picanha? Lula só entregou a pica e esqueceu da canha. Eu tava vendo os caras, o debate lá do Marçal. Na onde? Ele fez vários, né? Ver Gazeta, não, ao vivo agora. Agora? Mano, ele é embaçado aqui, tem cara. Ele Gazeta, os caras tão todo mundo acusando ele de fazer parte do PCC. É, ele fica puto, mano. Pô, isso aí é, os caras tá usando de um processo que ele sofreu há 20 anos atrás, mano. Por causa de um patrão dele que fez uns bagulho errado, tá ligado? Com certeza. Aí caiu pra tá todo no mundo. Meio também, né, mano? Não, com certeza não tem falar com certeza, cara. Ah, tem um cara, ele foi o único que não. Tá doido. 20 anos atrás, posso, o cara tinha 16 anos e ele era político. Que eu vou te falar, mano. Para de falar bosta, Silvio. Eu posso até votar num político, mas eu não ponho a minha mão no fogo por ninguém. Entendeu? Mano, mas olha a merda que tu tá falando. Tu tá falando que o cara é político. 16 anos atrás aconteceu isso. Aqui comigo. Sim, caralho, o que que tem a ver? Olha, o cara pegou um super bot. Ah. Não sei se ele gastou isso, né? Porque eu tô te falando gastou, não, que ele pode ele. Ter feito e só não pode ter sido acusado, pô. O Lula não tá solto aí. Tira! Mais um, olha no mapa. E uma cadela. Eu tô irmão. Estação de contrariada pronta. Você foi embora, foi? Foi embora. Tem, acho que é dois, não é quatro, né? Ah, é, estão todos juntinho, mano, que bonitinho. Família unida, né? Já tô em cima. Essa faca aí. Caralho! Quero! Ah, mano! Já tô de 12, caralho, preciso da faca. Aqui, caralho. Indo pra lá. Não foi. Quebrado ali. Entrega de armamento reconhecido. Cadê o loadout? Não, deixa eu esperar. Cadê o loadout, porra? Tá. Teremos loadout, tá com. Aqui, ó, dinheiro. Tem cara aqui. Cuide a pita aí, mata. Nossa, morreu da pistola, que vergonha, mano. Não tem que fazer, os caras me abandonam, velho. Meio do cross, velho. Não combo ali. Mata. Meu Deus, mano. Aposenta essa 12, filho. É, deu 10 tiros de 12 pra mim derrubar. Pô, não se mata, mano. Pelo amor de Deus. Chegando. É 3. Ah, mano. É 3, caralho. Eu ia subir quando eu vi que quando eu voltei, eu fui surpreendido. Faltam 25. Porra, só falta 25. Maluco tá inspirado. Seu colega tá aqui. Ah, muito bem. Prepara pra remobilizar. Os caras estão ali na parte de cima, ali na porta do. Bom trabalho. E você faz carinho na minha barra. Chegando na área. Tem cara aí no loadout. Pulou? Pode ter alguém aqui. É de especialista. Tem mais um, chegou mais um. Dozeiro.
pariu, mano. Teve. Mano. Nem macumba. O cara dá um tiro melhor que esse. Tem um cara reto parado aí. Aí na tua frente parado, Carambé. Não é ele. Eu não tenho bala, mano. Eu não tenho bala. Fui comprar munição. Ah, tem cara aqui em cima da casa, mano. Cara. O cara tá deitado ali, velho. Que jogo lixo do cara, mano. Puta merda. Mano, eu não tinha bala, mano. Tá com os dois caras na mira, eu tirei e não tinha bala. Tem um cara caindo em cima aqui, ó. E esse Tony aí, hein, que tá me atirando aí, tá chitado, mano. Então que me matou. Aí, aí vem, fui matar um, caiu no ninho. É no loadout da prisão. Tinha cara marcando, ó. Tem cara marcando em cima da prisão. Não, tá aí aqui, tá suave. Essa fumaça aí foi vocês? Ah, aqui ó. Foi. Os caras vão subir. Vai subir porta dupla. Corta. Ah, aqui em cima já. Eu sinto cheiro de medo. Pulso pra blindagem aqui. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. Movimentação. Eu não peguei o Thor. Eu vi, mas eu peguei. A liquidação tá ativa. Pera, porta simples, galera. Já tá avançando. Ai, que mentira, mano. Que ataque, lixo. Tem um esquadrão inimigo rastreando você. Tem que evitar ele. Boa. Só esse time me mata, viado. Toma no cu. Dois. Mais um caixa d'água. Eu tô ligado, tem cara aqui, ó, e tem cara na caixa d'água, pô. Fudeu. As costas, hora da vingança, você vai remobilizar. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Merda, mano. Tá rilando que eu derrubei. Levantou. Esse é ninguém aí. Caiu. Tem um cara na minha esquerda, tem um cara na minha placa. Tá. Muito bem. Tá dando cair no meu loadout lá, né, sim? Não, os caras estão pegando lá. Ó, derrubado aqui, ó. Jogou um ataque. É dois. Ah, então tá, subiu o outro então na porta. Tinha um só aí que deu ver. Eu só tenho agora. Três também. Não. Puta, né? Cadê te levantar aí? Não, os caras estão aqui, ó. Mandaram um ataque, mandaram um dronezinho. É os três na porta dupla ali. Caraca, na caixa tem gente marcando aí. Estão avançando pro lado do rapel, lateral. É, eu quase peguei. E o dioneiro aí. É bem provável que eu ia morrer. Cara aqui. Olha. Mano, aqui tem munição de um, vai se fuder. Agora é tudo lá. Caraca. Achei uma munição aqui, ó. Mano, mas tem.
Passou pra direita, passou pra direita. Tia, tem um cara aqui. Ai, os dois ali, puta merda. Lado do rapel. Puta, com sujo, caralho. Tô avançando pelo lado do rapel aí. Boa. Quase inteiro. Legal, os caras tão juntinhos, cara. Não! Essa placa. Não, tá em cima, tinha. Não deu pra escapar, mano. Se tivesse passado a placa, em vez de passar a porra de vacina. É, eu vou passar a placa e morrer. Para de falar bosta, mãe. Tu morreu, caralho. Tá falando o quê? Tu morreu? O que que tá falando? Eu passei na vacina, o cara me alcançou. Imagina se eu tivesse parado pra passar a placa. Tu não para, tu passa a placa correndo. Mano, você já viu alguém correr passando placa? Eu faço isso direto, mano. Teu não faz isso, não? Tô doido, o boneco fica lerdo. Aí, dá mais cheiro, né? Que? Tu recebe mais cheiro com placa? E morre do mesmo jeito. Full placa, tu consegue correr do tiroteio. Sem placa, tu percebe dois tirinhos e morre. Se eu começo a passar placa, eu fico lerdo, o cara me alcança e me mata. Se eu escapo, ele pode desistir de ir atrás de mim. Aí eu passo placa quando eu tô numa situação segura. Oh, isso, eu sei, porra. Mas ali tu tava numa situação segura. Antes de você. Por que eu morri? Porque tu passou então, a injeção depois, caralho. Então, cara, eu morri porque eu encontrei o cara lá embaixo. É, mas quando na hora que eu te falei, passa a placa, tu tava seguro, é isso que eu tô falando. Não, eu tava lá, correndo dos caras lá de cima. Quando eu chegasse lá embaixo, passa a cara. E meu irmão? Porra, cadê a piteira? Cadê outra? Que isso? Ô Gabriel. Oi. Escutou, mano. Uhum. Inimigo descendo na área. Olho no céu. Checa suas armas e equipamentos. Você vai mobilizar em breve. Mano, nós de super, né? Tá bom, hein, Gabriel. Não queria falar nada, não. Já fui umas mais de 24. Parei que aqui, na verdade, não. Aí sim, vai me carregar. Te supere, vai me superar. Tá cantada assim. Todas as estações, luz verde. A gente vai mobilizar e mostrar quem manda. Olha, galera, a gente vai cair lá no quartel general. Todo mundo de mão dada pra ganhar a partida. Pode tá. Já pegar a Riveter já, tô brincando. De lá a gente vai pegar uns cartão de crédito ali e vai lá pra casa do Lula. Que isso? A gente quer derrubar o Lula? Lá pra casa lá, lá, lá. Você tá comigo, Pensei que ir comigo. Aproximando. Caiu aqui embaixo? Matei um. Nossa, a caixa de loadout aí sim. Deitei lá embaixo. Boa. Ganhei 8. Eita, filha. Mano, que isso? Doidinho. Tá vindo. Tá com o peguei o cartão roxo, peguei o cartão roxo. Olha, tome. Deixa eu ver quem é mais pra ele. Mentira, viu? Não tem mais pra ele, não. Tá quebrado. Nossa, sim.
Deitei dois. Boa, meu cartão, o cartãozinho roxo tá aí no chão. Boa. Todo mundo? Rapaz, tá metendo soco em todo mundo aí. É só boxe. Oxe, é só na cara. Só tapa na cara da rapariga. Que isso? Peguei o cartão roxo, vambora. Tá aqui, hein, na casa da vovó. Para aqui, hein? Na casa da vovó. Vai, time! Tá quebrado. Meu Deus. Cadê ele? Ele deu slide na escada, quebrou minha mira, mano. Entrou na casa do Lula. Que entrou na minha casa, tá ok? Nossa, tem três amigos dele. Cadê ele? Tô indo aí. Na casa do Lula. Pegou, Gabriel. Tem 300 caras, mano. Vai ser muito. Peguei um. Ele tá parado aí na casa do Lula. É, o outro aí, ó. Um de vida. O cara não morre. O cara é o melhor. Tem uma caixa de armamento chegando. Fala, cagueta. O cara é pro player. Pro player. Entrega de armamento aliada a caminho. Tá deitado no meio da prisão, ele, aqui, ó. O cara vai salvar. Nossa, ele, tem um cara... no meio da prisão, tá salvando. Salvou. Se prepara, você vai voltar pra lá. Mano, tem uns caras que parece que você tem que dar mais tiro pra eles morrer, vai tomar no cu. Então? Sou eu. Olha, calma, Rio. E olha que eu tô com dois de ping, mano. Ah, eu tô meio... Ai, rushou aqui em mim. É uma trouxa. Caraca, não, você se ataca. Você acha o moleque tá se achando um Blade aqui, isso pode ser. É, então, mano, ele se amostra. O dentinho de saia, né? É, então. Matei ele no ar agora, pra ele ficar ligeiro. Na torre, time. Em cima, full torre, em cima. Full torre. Nossa, os cara da torre tem que... Mano, tem que lixo, mano, esse cara da torre. Tá tudo torto, esses merda. Então peraí que eu vou mandar um presentinho pra eles, ó. Rasga o escudo da árvore. Mas eles vão sair de lá agora. Tá ali, ó. Só deixa eu meter. Só vai tomar na. Não, não tem ninguém lá não. Tem ninguém mais lá não. Tem sim. Olha lá. Você tá voltando pra luta. Aproveita a chance. Cara aqui. Mano, um tiro, velho. Tava com a arma errada na mão. Peguei. Não, peguei não. Tá um de vida, mas ele não morre. Chegou mais dois. Beleza. Cuidado aí, Gabriel. Tava aqui na rua. Ô, lixo, sai daí. Só sabe que operar, é? Ah, mano. Matei outro. Ui, por pouco. Miado. Não, foi por pouco não. Um de vida. Matei. Marcado aí, ó. Tá um de vida. Cadê você que me levantar, amor? Amarelo. Você vai viver. Vou levantar. Meu loot tá aqui ou vocês pegaram? Morreu. Mano, oi, esse cara aqui tá insuportável, velho. Esse cara da prisão, mano. Vamos lá, pô, pega ele. Agora liberou já mais aqui. Ah, mas gente, pode falar. Pode liberar. Ô, seu merda, só sabe ficar aí, ruxa, seu bicho. Quebrado. Sabe ficar ali, mano? Eu vou ir. Oh. Tem um bem paradinho na escada aí, viu? Subindo logo. Vem, tá. Gás lacrimogênio lançado. Tamo aí, ó. Respira esse peido aí, trouxa. Tá aqui mesmo. Tá com termita também. Tem dois... Caralho. Ah, você é ruim. Morreu pra mim três vezes, seu lixo. Aprendi a jogar, seu merda. Fica campeando na escada e se acha bom, seu merda. Morreu, ó lá. Já morreu.
Ó, oh, vou rushar agora. Oi. Tu não se acha bom? Cadê você? O esquadrão inteiro tá na zona de ó, corre, ó. Tá queimado. Vale. É ruim, porra. É ruim o quê? É ruim o quê? Finaliza ele. Finaliza ele. Vem cá, tá fugindo pro dentro? Tem fuga nos três, dois, mano. Meu Deus. Olha o Vaga. Posso passar no Vaga. Melhor não usar o laser. Ele correu pra cá. Correu pra cima do time dele. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Isso é tudo embaixo. Mas não mais é isso aqui que a gente vai tá vendo? Subiu, subiu. Aqui ó, para. De onde? Para peito aqui, esse assim, essa porra aqui. Nice. Nossa, tem muito cara aqui. Meu Deus! Corre, Gabriel! Meu Deus! Tem quantos? Tem dois esquadrão. Eu tinha deitado dois na sorte mesmo. Caiu um aqui também. Aqui, ó. Soldado inimigo chegando. Pô, tinha cara de cima. Olha o cara aqui, ó. Ah, não, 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 finaliza. Meu controle desconectou, mano. Tem sniper, cara. Controle desconectou. Caralho. Pegou o maluco longe, mano. Que isso, rapaz? O cara ali, mano. O cara pulou, mano. Mano, essa finalização é uma comédia. Ó, essa aí é do chute, lá. Teoria colete. HS1 lá embaixo. Pô, que... mas que programa é isso, velho? Puta, velho, você deixou. Programa nada, filho. Aqui é mira. Não sei. Aqui, ó, os caras aqui, ó. Essa porta aí. Boa noite a todas. Boa noite. Ah, não. Bota a cara que você dorme. Dorme não, dorme não, dorme não. Dorme não, dorme não. Tá de 12, tá de 12. Passou ali, ó, passou ali, ó. Cuidado, cuidado, tá de 12. É agora ou nunca? Eita porra! Oxi! Ô, mano, meu Deus do céu! Tá porra! E a cara tá de 12. Tava ele, só. Mano, acho que ele acertou só eu, né, pelo jeito. Não é possível. Ó, um especialista aqui, ó. Ah, comigo! Ah, e aqui, rapaziada? Pega ele, pega ele. O cara me mata e corre, tô um mano, cuzão. Ah, tá. Voltou. Será? Eu peguei um rococó. Peguei o... Não. A amiguinha dele chegou. Ah, boa, cheater. Correu pra cima da amiguinha dele, eu me fudi. Caramba, caramba, caramba. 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 Peraí que eu morri, galera. Olha esse cheatado, mano. Só tem. Olha lá, vamos ver, ó. Só tem um? Olha lá, é cheater, já saiu mirando, ó. E atirando, olha lá, ó. Olha lá, olha lá. É cheatado demais. Mas tem um Vant, pô. Tu não tá vendo o Vant aí, não? Eu sei, mas tem um cara que tá cheatado, que matou nós três tudo aqui, ó. O cara sozinho, matou nós três tudo aqui. Cortado demais. Quebrado. Caramba. Droga o dinheiro aí. Droga o dinheiro. Meu amigo, depois dessa aqui eu vou dropar até o... Isso. Calma aí. Tem dinheiro pra puxar ele. Droga o dinheiro. Os caras vão focar em nós, ó. Olha lá, vai focar em mim, ó. Vai nada. Ó, eu falei! Olha aqui, filho da puta! Eu falei, velho!
Quase descer aí, mano. Dá pra me salvar aqui. Não dá não. Eu caí. Cai. Cai. Não sei se tu tá jogando comigo ou contra, mas tudo bem, né? Dá pro dinheiro, mano. Os caras tão. Não, não vai lá não, pô. Os caras tão marcando lá de cima da prisão. Vermelho? Opa! Ô vermelho assim, gente, tu é vermelho mesmo? Gagueja não, fio. Gagueja não, fio, ó. Vermelho, velho. Eu sei que você queima, mano. Por isso que você é vermelho. Você tomou um tiro! Aqui igual. É, tô ligado. Olha o viado marcando, mano. Ah, não, merda, não sabe jogar o jogo e fica marcando a porra do loadout. Cala a boca, ó. Cala a boca. Quero ver você vir solo, seu merda. Eu vou com o meu amiguinho porque tu lambe o saco dele, né? Cadê meu? Olha esse lixo! Pereira! Vai Vem, direita, mano. Direita. Não. Nossa, o cara surgiu no meio. Olha isso. Tem um cara aí. Tá comigo, caralho. É foda. Ai, vocês estão rushando comigo. Pouco. Mano, não consigo chamar ninguém, não. 3 sessões de tiro tentando chamar alguém nessa porra dessa, da fixa aí. Matou. Liguei aqui. Olha, a gente contra ele. Matei o Pereira. A gente contra ele só. Os caras lá? A gente contra esses três aí. Aqui ó, tá aqui ele. Tá os dois ali, tem dois ali. Olha. É vocês contra esses dois, gente. Um debaixo da árvore e um desceu, cara, velho. Tá solo esse aí. Ah, não. Mano, teve como, não tinha vida. Tem um embaixo aí, cuidado aí, verde. Matei. Ele chamou mais matei um lá aí. Em cima. Ele chamou mais um de pizza. Tá contigo, eu vou fugir. Matei. O jogo tá caindo. Nossa, bicho. Caralho, mano, boa, os caras ganharam mesmo. Eu falei que a gente ia ganhar, caramba. Deu bom. Eu falei, caralho. Deu bom, pô. Olha o Gabriel de... Tá, porra. Nem tá matando rápido a Stinger. Essa porra voltou pro meta, mano. Não é possível. É louco. É nada, pô. Esse cara é de especialista, gente. Especialista, qualquer cara esperou. Ai, meu Deus. Pô, que é isso, mano? Tinha uns caras que acreditou de nós. Tomou no cu. Tomou no cu. Ah, vai se lascar, nem morri aqui. Sobrevivente. É o médico aí, ó. Tudo quebrado. Médicozinho. Oh, ah, não. Por que não podia ser o cara do dinheiro? Eu tava juntando todo mundo nessa porra, o cara... Esse é assistência. Tava roubando o kill de todo mundo. Puta. Matei 8. Nossa, matei um, mano. Caralho, morri 19. Ah, porra. Ainda bem que você... Vamos de novo. Já pensou? Já pensou se eles não tem eu no time, caramba? Mano, eu voltei ali, aí comprei você ali no final.